O produtor executivo do Sea of Thrones, Joe Nate, está de volta com a última edição da série. Neste episódio, Nate revela que a arena está atualmente em fase de testes. O arena será implantado para os pioneiros para testes e a equipe está esperando receber muito feedback. Os desenvolvedores estão trabalhando no processo de teste interno para tentar divulgá-lo para os pioneiros assim que possível. Por último, Nate fala sobre a energia que a equipe está aplicando para o que está trabalhando. Há muitas coisas interessantes acontecendo em toda a equipe, apesar de ainda não estarmos prontos para falar sobre isso. Seguindo a mesma linha de jogos de oceano e mar, vamos falar agora do Atlas. O Atlas recebeu uma atualização hoje que traz grandes melhorias para o jogo, incluindo novas cores para os Clan Flags, toneladas de melhorias técnicas, melhorias gerais na jogabilidade, mudanças relacionadas a criaturas e muito mais. Além disso, a equipe oferece uma visão antecipada dos patches futuros e a inclusão da capacidade anti-cheat do BattleEye. Agora que a V10 está fora de casa, além de lidar com problemas críticos que surgem desse patch ou os que foram descobertos, estaremos trabalhando intensamente para ativar o BattleEye anti-cheat em nossa rede oficial, bem como para servidores não oficiais, além de outros sistemas baseados em dados subjacentes para ajudar e acabar com os trapaceiros. Cuidado, hein? Seus dias estão contados, hein? Além do que eu citei, a equipe do Atlas estará trabalhando em medidas antifraudes e outras maneiras, incluindo agentes de suporte de clientes que fornecem assistência no jogo e um sistema de relatório que será posto em prática com um código de conduta. Bom, é isso aí, pessoal. Um abraço e fui!